Boa tarde! Boa tarde! Olá, meu povo, campão com ovo! De hoje vai ser um vídeo bem diferentinho, né? Um vídeo... vamos sair um pouco da... Hoje, vamos fazer um tour em uma fábrica. Uma firma. Vamos fazer um tour no Saúde e Sabor! Tá vendo? Puxou eu. Pra vocês conhecerem lá dentro e pra mim também, porque é a primeira vez que eu vou entrar lá dentro, eu sempre fico na parte de fora, ali na porta, e eu vou conhecer como é feito, como é tudo ali dentro da cozinha, né? Porque acho que vocês, não sei se vocês sabem, mas eu como, né? Me alimento com os bentôs do Saúde e Sabor, né? Pra quem não sabe, Saúde e Sabor, gente, eles fazem comidas totalmente... Eu vou falar na língua pra todo mundo entender. Eu não vou ficar falando difícil, não, porque eu nem sou de falar difícil. Eles não usam óleo. Sabe aquele óleo que você fica ruim, né? De saúde? Colesterol, tal, tal? Não. Eles usam óleo de coco. Eles usam temperos saudáveis. Tudo saudável. Deu pra entender? É. Porque se eu ficar falando muito difícil, aí ninguém vai entender. Então, hoje eu vou conhecer lá dentro como é que é. Né, que eu já avisei lá o pessoal que eu tô colando, que eu tô chegando e que eu tô entrando. Porque eu tenho curiosidade de ver, né? E se eu tenho essa oportunidade, porque não é em qualquer lugar que a gente pode entrar, né? A gente gravar, mostrar, assim, aqui no Japão, principalmente. Mas eles deixaram. Eu vou lá. A gente vai lá. Cheguei, tá meio chovendinho ainda. Olha, agora tem até, se liga. Chique, hein? Será que tem alguém ali me esperando? Tô com a campainha. Será que alguém vai me atender? Boa tarde. Qual o seu nome? Pode botar, por favor? Camila Pipoca. Pega aqui na tela descendo pra te atender. Hi. Hi. Ok. Aqui é a cozinha, olha, gente. Meu Deus, que vergonha, gente. Aqui tem toda a parte da embalagem. As panquecas, as panquecas, as panquecas. Nossa, parece panquecas. Calma essa parte. Oi, Leandro. Não, pode ir embora. Cadê a Bia? Cadê a Bia? Eu quero saber da minha coisa. Só. Você vai ter coisa delícia. Eu quero mais um delícia. Eu deixo uma semana com você. Legal. Pode deixar, então. Gente, muito legal. Rola som das meninas. É muito legal. Mata todas as norovírus, né? Todas as vagas, que legal. Essa máquina é show, hein? Norovírus, salmonela, vários. Salmonela pro pé. E essa parte aqui é onde elas estão na cozinha. Aqui é a parte onde faz a comida e prepara a montagem. Ah, tá. Aqui. Só mulheres? Só mulheres. É assim. O Ronaldo tá perdido aqui no meio. Ronaldo, seu presente. Coitado, eu fiz assim lá. Tem um moço aqui. Ronaldo só. Aí eles falaram, que bom, aqui. Que legal, gente. Eu acho que eu quero vir trabalhar aqui. Vem. Ele vapor. Aí pra mim isso ali, isso ali é uma esteira. Aí você põe o frango ali, passa. Aí com isso ele mantém a suculência do frango. Ah, fica bem suculento. Agora tá desligado, né? Imagina, olha o tamanho da... Fritura todos os legumes, cebola. Carne, também. A gente não entende nada de máquina. Olha isso. Esse equipamento aqui. Olha aqui. Esse aqui é... Nossa, faz os misturas. É, panelão. Nem abre. Não, pode abrir. Pode abrir? Ah, que tadinho. Não, pode abrir. É mil. Ah, tá. Pode abrir, mas... Eu vou até pôr uma musiquinha. Tá. Ele serve para duas coisas. Muito bom. Ah, sim. Ele é cozinha. Ele é cozinha.
cozido. Uhum. E também nós lavamos forma de kibe. Também nós lavamos forma de kibe aqui. A panelona de... Panelona. 50 litros, Henrique. 50 litros de feijão. Feijão. Esse forno é do Masterchef. É. Forno combinado, top of the world. Big Macs. Olha que legal. É tudo... Nossa, tudo em japonês. E a touch. Que legal, touchscreen. E aqui é o que mesmo? Aí ficou na brasa, aqui navegador. Também aqui. Ou seja, gente, isso aqui é. Sugoi demais, né? Dá pra ter uma panela. Faz o arroz, gente, integral. Põe aqui em cima. Ele mede, lava. Faz tudo isso. Tudo aqui, ó. Nossa, eu queria isso em casa, gente. Faz aqui o... E fica pronto aqui. Não, na verdade vai uma outra panela. Aí uma outra panela aí. Dentro aí. Uhum. E deve estar por ali. É aquela panela que gosta ali. Esse aqui que vai lá dentro. Ah, essa aqui, gente. Olha lá. Olha isso. Totalmente integral. Congelador 3D. Caramba! Congelador 3D. Nossa, minha nossa! Eu tô passando bastante frio com esse vídeo. Aqui elas fazem aqui e já jogam pra cá. Isso. Eles já congelam uma vez? 40 minutos. Em 40 minutos? Congela. Aí do outro lado a moça vai, embala. Tira e embala. Tira e embala e sobe. Isso. Entendi. Vocês já entenderam, né, gente? Foi. O movimento. Legal, cara. Nossa, bem frio, gelado aqui. Menos 10 graus. Não, menos 11. É, menos 11. Menos 11. Caramba, eu pensei, vou congelar aqui dentro. Meu senhor. Nossa, cara. É aqui que fica. Nossa, que legal. Aqui é prato PG. PG. É. Nossa, é o que eu... Olha só, gente. Que bonitinho. Essa embalagem tá diferente, olha. Uhum. Que legal. Cara, vocês nem imaginam o calorzinho que tá aqui dentro. Tá muito bom. Tudo separadinho, então, por prato, né? O bode camarão. É, ordem alfabética. Ordem alfabética. Eu não fico G. Ah, só. Tudo pé, ó. Tudo P, churrasco na brasa, que eu acredito que é aquele negócio lá que a gente mostrou, a madeira. Nhoque. Nhoque é bom, hein? Aspa, quequinha aqui, picota. Nossa, que bacana, olha só, gente. Esse aqui é bom, gente. Ele é artesanal, né? Feito à mão. Esse aqui é muito bom. Olha só. Caraca, torta de palmito. Copo do pé. Menos 11 graus. Agora a gente vai entrar na mistura. Fazendo a mistura. Juntando os três freezer. Não é peido, viu? Camarada não tá vendo. Kibe assado. Que eu tava falando aquela hora. Aqui é as misturas não tem esse de tamanho, né? Todos são iguais. Uhum. O tamanho é só um. Falou do balanço, olha. Que fofinho. É que ela tá aqui direto, né? A roupa dela aguenta menos 50. Essa roupa? É. Aguenta menos 50. Uhum. Ai, você não sente frio? Um pouquinho. Eu ela, sinto. Ela fica direto aqui, né? Nossa. Trabalhando. Ela fica separando os bens todos pedidos. Por isso que... Puxa, mas... Sugou, hein? Parabéns pelo trabalho, sugou mesmo. Nossa, para a nossa alegria. Então aqui é assim, depois que sai daquele congelador e ela embala, vem pra cá primeiro uma vez. Ah, tá. Depois então as meninas vai... dividem lá. É. E também aqui fica o estoque de produtos já pra despachar pro pessoal. Ah, pro pessoal, olha aqui. É. Aí essa gala já sabe, ela já vem aqui, já, já vem leva direto. Isso aqui embora. Uhum. Ai, que legal, gente. Então, não é assim, fez, já vai lá. Não, vem ele fica cá aqui pro meio. É. Aí eles separam tudo aqui. Isso. Tinha um moço aqui, ele se retirou. Escondidinho, escondidinho, tudo no seu lugarzinho. Sugoi, né? Aqui também é menos 11. Pensa no frio. Viu?
O Alan falou assim, ele me mandou um desafio, falou pra me achar algo que não seja saudável. E eu tô aqui no estoque, eu tô dentro do estoque, e eu vou procurar alguma coisa, tipo, que não seja saudável. Sal, açúcar, óleo, qualquer coisa. Então eu vou procurar. Leite de coco. Leite de coco. Isso aqui é tudo que eles usam pra fazer os bentos. Isso aqui também é creme de coco, leite de coco, baking powder. Baking powder é fermento. Isso é curry em pó. Ah, tá, pra fazer aquele prato de curry que eu sei qual que é. Esse aqui é azeite. Será que não tem um óleo? Ah, óleo de coco tá aqui. Entendi. E eu achando que... Deixa eu ver se eu não acho um óleo de canola aqui. Mano. É pó de alho. Alho em... Um pedacinho de alho. E aqui. Mas isso aqui não é também. Isso aqui é limão. Limãozinho. Aqui, ó. Aqui dentro. Aqui. Uma farinha. Uma farinha laranja. De... Farinha de pão. Ah, é panko. Panko. Ah, gente... panko. Ah, tá. É, usa pra empanar o frango. Ah, empanar o... Que chique. Aqui é catacuricô. Aqui usa... Oh, tá. Tá, aqui não tem nada em frango. Nossa, aqui é tudo sacolas, então ela veio com sacolas. Aqui é os arroz integral. Olha o tamanho, cara, do saco. Aveia. Quinoa. Isso aqui também é aveia. Uma aveia. Aveia. Azeite de dendê. Azeite. Tudo azeite, gente. Olha, eles usam mel. Aí sim. Olha o sal aqui, ó. O sal é do Himalaia. Sal rosa. Aqui, ó, gente. O azeite também. Azeite de oliva. Os dois aqui. Então. Fruta seca, gente. O que é isso? Manga. Ah, manga. E aqui é os temperos. Olha, tempero black pepper corn. Não sei o que é isso aqui. Vocês devem saber. Black pepper também. Ah, tá. Esse aqui é o moído desse, né? E esse aqui é açafrão. Uhum. Já posso ter um restaurante? Uma mostarda. Aqui é tudo produtos de limpeza, não tem nada a ver com o assunto. Isso aqui. O que é isso? Isso aqui é madeira. Nossa, que isso, gente? Fazendo churrasco. Ah, tá. Ah, tá sim. Kaorigatsuku, donna chou. Ah, tá. Deixa aquele. O gosto bem. Nossa, que legal. Bom saber. Bom saber. Isso aqui tá fazendo churrasco. É, gente, não tem mostarda também. Tava crente que eu ia achar um óleo de canola que eu ia ganhar o desafio. Mas não tem mesmo, tá? Não é nada, não é usado óleo de canola, açúcar. Sim. Ah, e tem ali também, calma aí, vamos ver. O sal é rosa, viu, gente? Ó. Sal rosa. Eu tô procurando seu sal branco aqui dentro. Aqui é os grãos. Ah, tá. Lentilha. Grão de bico, feijão preto, feijoada, feijão preto, que a gente come, os feijões normais, e pra fazer aquele quibe assado, show de bola. Que legal, cara. Azeitona, aqui só grão, né? Tudo grão aqui. Tem palmito, salsa desidratada, orégano, folha de louro. Aqui é aquele amido de milho. Amido de milho. Ai, não tem não. Tá ali. Perdi. Só perdi. É isso, gente, ó. Perfeito. Esse é o dono do Saúde e Sabor. Olha o que a Beatriz tá fazendo em cima do... Aprendeu a tocar. Filha, você tá um pouco abusadinha. Ela aprendeu a tocar.
Né? Esse é o maior sonho. Gente do aqui, céu. Né? Enquanto eu tô lá embaixo vendo tudo, ela tá aqui.